Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4. Bastidores da Mecânica 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube. E com certeza será o seu canal preferido do YouTube. É, eu garanto, moçada, eu garanto. Só olhar os comentários, o feedback da galera. Tem um monte de gente aí, moçada, que já cancelou os outros canais, não assiste mais e só quer saber de BDM. Até Netflix já foi cancelado já e o pessoal só quer saber de BDM. Então, moçada, a gente tem vídeo todo dia. Todo dia não. Segunda, sexta, às 19 horas. Sábado pela manhã o vídeo perguntas e respostas e domingo vídeos especiais esporadicamente. Beleza? Mas se você acompanha o nosso canal, sempre na aba comunidade vai ter o aviso quando terá um vídeo especial no domingo. É isso aí. E nós somos oficina voltada para essa manutenção de caminhonetes 4x4. E nada melhor do que começar um BDM 4x4 do que com a legítima 4x4. Puro sangue. PO. Pura de origem. Toyota Hilux, moçada. Isso aqui, moçada, é uma Hilux 2017. Preparada para o trabalho, moçada. Essa aqui é preparada para o trabalho. Vai fazer parte de suspensão, de freio, revisão, parte de disco. Tá com problema de ABS, moçada. Tá com problema no ABS. A gente tem que revisar o chicote do ABS dela, porque o ABS tá conjugado com a tração e aí uma coisa não funciona. Então tem que arrumar o ABS para depois ver a tração primeiro. E aqui, moçada, olha que interessante. Essa caminhonete, alguém fala para vocês, olha, ela tem o chassi alongado. Ah, eu nunca vi Hilux com chassi alongado. Então, primeiro que vocês vão ver, moçada. Dá uma olhada. Daqui, ó, daqui pra frente foi feito um alongamento no chassi, moçada. Tá vendo? Colocou uma carroceria mais comprida. Com certeza esse cliente deve ter algo que ele precise carregar nessa caminhonete, ó. Daqui pra frente, chassi alongado, moçada. Aqui em Sinop é assim, moçada. Os carros são preparados para a brutalidade. Chassi alongado e tudo. Então começou a revisão dela, moçada. Daqui a pouco a gente vai ter mais notícias. Vou ficar do lado de cá, porque a luz vem da porta pra cá, moçada. Você viu? O chassi ficou escuro lá do outro lado. E aqui dá pra ver. Então, moçada, Hilux de fazenda, da assistência na fazenda. Na nossa região, já falei pra vocês como é que funciona. E o cliente quer o carro pra amanhã ainda. Então vamos ter que chinelar, como diz minha mãe, pra agarrar na orelha dele e terminar esse serviço aí. Chassi alongado. E nota 10, moçada. Beleza? Então tá. Daqui a pouco nós falamos mais sobre esse veículo aí, moçada. E como que ficou o ABS ali. Toyota Hilux 2017. Revisão brutal, moçada. Lembra que eu falei que esse carro estava olhando a parte de ABS, moçada? Então, olha o que a gente descobriu aqui, ó. Esse fio arrebentado. Olha aqui, moçada. Fio arrebentado em cima do tanque, moçada. Olha aí. A ponta dele aqui. Alguém tentando fazer teste. Acabou de arrebentar, rompeu esse cabo aqui e esse aqui, ó. Alguma mecânica, autoelétrica, foi fazer teste e olha o que fizeram nos fios. Agora a gente tirou o tanque fora. Já que já tiramos o tanque fora, moçada, a gente vai fazer o quê? Vai lavar ele, vai dar uma geral nesse chicote aí e lavar o tanque da caminhonete. O cliente já autorizou o serviço. Então, já temos essa brutal aqui de Hilux. Cabine simples, moçada, pra gente fazer o serviço. É isso aí. Olha aí, o peito de aço do tanque. Já tá tirado. Olha o tanque de barro em cima, moçada. Olha o que é terra em cima, moçada. Olha a grossura dessa terra aí. Olha a grossura. Então, moçada, Hilux, cabine simples, revisão brutal. E revisão no chicote do ABS. Esse ABS, moçada, ele reflete em tudo que tá ligado à tração. Esse ABS aqui também tá ligado, entendeu? Ele comanda toda a parte de ABS, comanda aqui, manda sinal para funcionar a tração. Então a gente tem que arrumar esses fios aqui e depois partir para a parte da tração que estava acendendo a luz. Primeiro passo, emendar esses fios, moçada. Depois a gente faz a outra parte do veículo, beleza? Então bora lá então. A outra parte do veículo, não, a outra parte de testar ABS, essas coisas todas. Ou
o multímetro aqui que o pessoal tá usando. É o flash neg que tá usando aí, moçada. Agarrado na orelha. Moçada do BDM. Hilux, revisão brutal. Já tá com todo mundo agarrado na orelha dela, moçada. O amortecedor já foi tirado. A bandeja foi tirada. Aqui desse lado, moçada, foi tirado o cubo. Mas não que vai trocar o cubo. Vai trocar o espelho. Tava quebrado aqui o espelho, moçada. O espelho de roda. Aquele espelho que protege aqui a parte do sistema de freio. Tava quebrado, ó. Ó o barulho. Ó a trinca aqui, ó. Ó. Ó o barulho que faz. E tá aqui, moçada. O muso. O muso agora virou marceneiro, moçada. Dá uma olhada aqui, ó. Liga pra galera aí, o marceneiro. Olha, ó, o marceneiro agora. Colocaram a croçaria aqui, ó. Fizeram buraco aqui do... Saiu o freio de cabo de mão aqui. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Moçada, colocaram a carroceria em cima do cabo de freio de mão, ó. Tivesse feito só um cortezinho aqui, dava pra passar o cabo freio de mão, ó. Agora vamos ter que tirar um pouquinho pra passar o cabo freio de mão, porque tá arrebentado, ó. Freio traseiro, moçada, vai ser feito, tá vendo? Você já conhece o nosso protocolo aqui de limpeza do espelho. Vou ter que me afastar, porque o Messias quer trabalhar, moçada. Então, vamos ali no flash neg. Ó, o flash neg tá aqui na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça... Aí ele, moçada. Flash neg. Essa aqui, moçada, é a outra sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. O menino chinês veio trocar as buchas de bandeja aqui. Aí o pessoal tá correndo. Tá correndo. Que esse carro é pra amanhã, beleza? Bora lá então. Moçada do BDM. Rapaz, se tem uma coisa aqui que o mecânico tem que ter três braços ou quatro é pra botar esse espelho, né, Messia? É, isso aqui é. Rapaz, tem que colocar o espelho, encaixar o cubo e com uma mão segura, outra encaixa o cubo, aí a terceira mão era pra rosquear o parafuso. Como é que rosqueia o parafuso agora, moçada? Agora tem que pegar e colocar o polegar por baixo ali e rosquear o parafuso, ó. Só o Messia mesmo. O homem de cinco braços ali, olha lá, moçada, olha lá. Segura o cubo e dá uma rosqueadinha ali no parafuso, ó. Aí consegue colocar, trocar esse espelho, moçada. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Olha lá, aí pronto, colocou um já segura e coloca, rosqueou um pouco os quatro parafusos, moçada. O espelho, moçada, como vocês viram, tá quebrado. Tem que ser original, tá? Aí, ó. Made in Toyota. Cover Disc Brake. Lado esquerdo, espelho de roda. Então, tá aí, moçada. Pronto. Aqui desse lado, aqui na traseira, moçada, foi feito o freio traseiro. Freio traseiro. Sapata nova. Campana também será nova. Amortecedores traseiros. Os amortecedores traseiros também foram trocados. Tanque foi limpo. Olha, o tanque já foi limpo, foi lavado. Soldamos aqueles fios que estavam arrebentados, moçada. E agora vai fazer a revisão do Chico. Vai analisar tudo que tem para fazer aí para arrumar essa tração, moçada. Desse lado aqui também já foi montado. Dá uma olhada, já foi montado aqui certinho o freio. Amortecedor novo, você sempre se troca o par, moçada. E na frente aqui, suspensão desmontada, moçada. Disco ser colocado novo, bieleta, buchas novas na bandeja. Daquele talento, moçada. Revisão brutal dessa Toyota Hilux com problema de freio ABS. Aqui tá uma força-tarefa, a águia aqui mexendo aqui. Vai para amanhã, moçada. Então nós temos que agarrar na orelha e fazer o serviço. Beleza? É isso aí, moçada do BDM.
Aí ele, moçada. O Muso. I just called to say and I... Agora eu consegui encaixar aqui, moçada, ó. Os quatro parafusos. Tá vendo, moçada? Parece um serviço simples, né? Mas não, ó. O espelho tem que tirar o cubo fora. Você tira o mancal do cubo completo. Coloca o espelho. Aí pra encaixar aqui, o espelho, o cubo e os quatro parafusos aqui, moçada. Você viu aí a habilidade do Mestre Black. Mas aí você sabe que é o Mestre Black, né? Já diz o nome, Mestre Black. Moçada do BDM. Moçada, dá uma olhada aqui na famosa caixa preta da tração da Hilux 2016 em diante, moçada. Essa coisinha aqui, moçada, é um mecanismo auxiliar para isolar a alavanca. Que, na minha opinião, a Toyota não deveria ter tirado a alavanca da tração. Primeiro, que era um charme à parte, duas alavancas ali no console. Segundo, que aquela alavanca da tração é um sistema preciso, inquebrável, funcional, quase que indestrutível, praticamente. Praticamente inquebrável e praticamente indestrutível. Não importa a situação, a sua tração entraria. Nesse caso aqui, infelizmente, moçada, a gente está vendo aqui que a caixa preta, por mais que se tenha vedação, olha lá a água lá dentro, ó. Bem nesse canto aqui, ó. Ó a água vindo aí, ó. Ó, escorrendo uma gota d'água aqui, tá vendo? Olha lá. Olha lá. Olha aí, vai pingar uma gota d'água agora, ó. Aí, pingando maior aqui. Tá vendo, moçada? Ou seja, teve contaminação por água, caixa preta. A oxidação é visível aqui nesse motorzinho, ó. Aqui também oxidou bastante. Oxidou tanto aqui que criou zinabre na cabeça dos parafusos. Aí, moçada, essas engrenagens aqui, ó. Essas engrenagens, elas têm um ponto aqui dentro. Colocaram um ponto no melhor... No melhor esquema sincronismo motor tem um ponto, moçada. E é complicadinho para pôr no ponto essa caixa preta da tração da Hilux aí. Mas nesse caso aqui, não tem reparo. Vamos trocar a caixa, moçada. Não tem jeito. Vai ter que colocar uma caixa nova. Esse veículo chegou com o ABS rompido, né? O fio do ABS rompido. Mas como eu falei pro cliente, vamos arrumar o ABS, mas vamos continuar o diagnóstico da sua tração. Inclusive, talvez aqui, ó, eu possa até trocar essa engrenagem da tração, essa caixa de transferência, essa caixinha, a caixa preta da tração, e não ser só isso. Tem mais coisa para trocar. Vocês estão me ouvindo, moçada? O pessoal tá agarrado na orelha aí, fazendo serviço. Aí parou. Então, moçada, talvez essa caixa preta aqui tá queimada, tá visivelmente estragada. Talvez eu possa trocar ela e não ser ainda somente isso. Pode ser que tenha mais alguma coisa. Mas no diagnóstico ali a gente já soldou o fio. Já emendamos aqueles fios rompidos. E agora precisamos trocar essa caixa preta aqui, moçada. A revisão dela está quase pronta. Discos novos. Pastilha. Bucha de bandeja. Bieleta. O amortecedor está tirado, moçada. Nós estamos instalando o kit altura, moçada. Entendeu? Estamos instalando o kit altura dela. Quatro amortecedor, as peças aqui, moçada. Os restos mortais da caminhonete. O espelho, a peça, tudo. Então, moçada, aqui na Hilux, revisão brutal. A gente tá agarrado na orelha dela aí, moçada, pra arrumar essa tração. Como eu falei pra vocês, ó. Tá o Messi aqui no francês. Tá aqui a Triton. A Hilux. Outra Hilux. E mais outra Hilux. Beleza, moçada? É isso aí. Vamos lá. Tem dia que a noite é assim, tá bom, né? Bora lá. Toyota Hilux 2017. Revisão brutal, moçada. Brutalidade máxima. A revisão em si, moçada, já tá pronta, né? Amortecedores, disco, pastilha, bieleta, parafuso da cambagem. Colocou aí dois novos. Tanque lavado no lugar, chicote do ABS revisado, aqui ó, fita isolante nova, tá vendo? Passou o isolante aqui, fizemos toda a parte aqui de chicote do ABS,
Não tá pronto ainda, mas tá terminando. Aí, moçada, a famosa caixa preta da tração da Hilux, moçada. Onde é? Aqui, ó, atrás do câmbio. Bem aqui, ó. Nesse lugar. Tá vendo essa haste? É como se fosse o acionamento lá manual. É aquele motorzinho faz essa esse mimo no carro, vamos dizer assim. Certo? Fica bem aqui, moçada. Aí eu falei, a Toyota colocou um sistema aqui meio, né, suspeito. Mas não, moçada, já foi mexido, tá? Justiça seja feita, alguém. Ao que tudo indica que tinha vestígio de chave já aqui no, nessa caixinha. E alguém deve ter mexido, não encaixou direito e entrou água. É o vestígio, moçada, tem uma evidência. Ó, bem que assim, ó, tudo indica que foi bem por aqui que passou água, tá vendo? Qual a diferença, moçada, ó? Todo o resto do alojamento da junta, da guarnição aqui dessa caixa, tá vendo que tá pretinho? Tem sempre um lugar bem limpo, né? Significa o quê? Que nesse local teve, a junta funcionou. Bem aqui assim, ó, tá metade sujo, mas tem uma metade limpa, tá vendo? Mesmo princípio. Ou seja, então quer dizer que aqui a junta funcionou. Mas bem que assim, ó, nesse ponto, ó, bem neste ponto exatamente, tá tudo sujo. Então a água entrou por aqui, certo? Mas parece que temos um vestígio de chave, moçada. Então, talvez não é que o sistema tá entrando água, né? Vai, eu sei, que os Mitsubishi vão cair matando em cima aí do canal. Vocês sabem como é que é, né? Parece, moçada, justiça seja feita. Aqui foi o Zé Baixinho que eu tô dando uma fuçada aqui. Parece. Não vou garantir para vocês que seja isso. Mas é o que parece. Mas olha a quantidade de água que passou dentro do sistema. Oxidou bastante, ó. Então, infelizmente, essa caixa vai ter que ser trocada, moçada. Estamos providenciando essa peça aí, beleza? Então, moçada, revisão brutal aqui da Hilux. E a parte de mecânica tá pronta. Como eu até expliquei pro cliente, moçada. Eu falei pra ele, ó. A gente passou o aparelho, não tinha comunicação do ABS no módulo. Então a gente teve que descobrir aonde estava essa interrupção da comunicação. O chicote rompido. Arrumamos isso, fez a comunicação certinho. Deu tudo correto. Quando passou o aparelho, deu. Ficou essa caixinha com defeito. Ele foi lá mexendo a caixa aí, ó. Oxidado. Eu comentei com ele. Agora temos que trocar a caixa e ver se está tudo funcionando bonito no restante do carro para resolver o problema, beleza? Não, não significa que seja somente a caixa preta. Vamos, troca a caixa preta, vai funcionar. Não, ainda não temos essa certeza. Mas a caixa preta tem que ser trocada. Beleza, moçada? Aí arrumou o chicote, porque problema elétrico e eletrônico, moçada, é dessa maneira. A gente descobriu um defeito, que era o chicote, e depois a caixa preta oxidada. Então vamos na sequência, para deixar a tração funcionando 100%. Caixa preta da tração da Hilux. Moçada, ela é feita esses componentes igual relógio, tá vendo? Parece um reloginho ali, ó. Cheio de engrenagem, tá vendo? Netão, mas o que vocês estão fazendo? A gente tentou arrumar essa caixa pro cliente, moçada. A gente desmontou ela, tirou um pouco, conseguiu tirar o máximo da oxidação que tem. Colocou no ponto ali, mas não funcionou. Não funcionou. E ela tem um ponto, moçada, pra colocar, pra montar. Olha, mano, lá. Moçada do BDM. Olha o que aconteceu aqui. Eu tava gravando, chegou um cliente. Aí o serviço não pode parar, né? Aí o Fresh Neg Macho Man já terminou aqui de fechar a caixa preta. A caixa preta, moçada, a gente tentou limpar ela e montar ela, vai ser dar certo. Não deu. Então vai ter que ser trocado. No dia que for trocar essa caixa preta, aí a gente faz um vídeo mais detalhado, beleza? A gente tira essa fora aqui e fala sobre essa caixa preta da tração da Hilux. Mais uma oportunidade não deu ainda para falar. Tá pronto aqui. Ele já tá terminando aqui, colocando peito de aço para levar para o alinhamento, moçada, dessa Hilux, da revisão brutálica. Beleza? Então, moçada, dessa parte da tração aí já tá. Vamos ter que esperar uma. Quando for nesse mesmo veículo aqui, que vão pedir uma nós vamos pedir uma caixa preta nova. Aí nós faz um vídeo mais detalhado sobre isso. Lubrificado, graxa azul.
Como eu falei pra vocês, o chicote foi isolado novamente. A gente revisou o chicote inteiro. Colocou o câmbio no tanque no lugar. E agora já está partindo para a parte final. Saindo daqui, o Alex já vai levar direto para o alinhador. E acho que hoje nós entrega para o veículo, para o dono, moçada. Beleza? É isso aí. Garramos na orelha dessa revisão brutal de Hilux. Problema de ABS e de tração. Mas ficou, como é que fala? Subjúdice. Ficou em stand-by por causa da falta da caixa preta. Vamos esperar para arrumar essa tração. É isso aí, moçada. Voadeira nesse like, moçada. Moçada do BDM, dá uma olhada aí, a Hilux. Fiz a revisão brutal. E agora ficou com a pendência da tração. Está pronta a revisão. A revisão está pronta, alinhada, balanceada. Só ficou faltando mesmo a tração, moçada. Que infelizmente, como vocês acompanharam aí, sem a peça não tem como a gente consertar. Fazendo essa tomada externa aqui. O cliente já está lá no escritório, acertando. E a gente tá aqui, já terminou o serviço, veio pra fora. Beleza, moçada? Gostaram demais dessa revisão brutal de Hilux aqui no BDM? Tamo junto, moçada. E você gostou do nosso serviço? Tá gostando da nossa forma de trabalhar? Traz sua caminhonete aqui, é de Sinop, é da região. Traga aqui sua caminhonete pra gente trabalhar. Isso, traz aí. A gente vai fazer um orçamento pra você sem compromisso, beleza, moçada? Então é isso aí. E antes, para encerrarmos em grande estilo, a mensagem cheia de charmes das gêmeas. Gente, o canal do Tio Net está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço! Olha o bonezão aí, ficou bom assim? Patrocinadores!